toda vez que eu vou fazer uma coleção Atitude, que a gente pensa numa nova história, eu fico muito envolvida, porque pra mim é uma marca que eu realmente acredito e que eu me envolvo. Eu gosto de me envolver na criação dos óculos, na coleção, e saber qual que vai ser o processo todo. E a gente tem um entrosamento, e o mais legal é que a galera toda da GO e da Atitude já entendem muito como eu sou depois de anos trabalhando juntos.